Vocês sabiam que tem empresas de planejados perdendo venda? Sabe por quê? Porque não sabem mandar o link do WhatsApp pelo direct, mandam o número escrito. E tu sabia que isso pode te fazer perder venda? Porque nós, seres humanos, somos preguiçosos. Ninguém quer pegar o teu número, adicionar na agenda e lá no WhatsApp te catar para te achar. As pessoas querem o link do WhatsApp. E tem empresas que perdem vendas por isso. Porque os nossos clientes, eles querem em um toque cair dentro do teu WhatsApp.